Oi, gente. Hoje eu resolvi fazer uma lareira de Natal com caixas de papelão. Vocês vão precisar de caixa de papelão. Aí você escolhe o tamanho que vocês querem a sua lareira. Eu escolhi todas do mesmo tamanho, para ficar de tamanhos iguais. Outro pedaço de papelão ou isopor. Qualquer coisa que vocês verem que vai ficar legal. Esse outro pedaço de isopor ou papelão que você achar vai ser para o fundo e para o chão da lareira. Eu usei total de 5 caixas de papelão. Papel parede, que eu comprei pronto, né? Eu vi em outros vídeos que tem gente que faz com isopor, com pedacinho de papelão, vai colando de um por um. Achei essa ideia também muito legal, mas para mim deu muito trabalho. Então eu preferi comprar esse papel parede pronto e uma fita grossa, gente. Vocês vão precisar desses 3 materiais. Eu botei esse papel aí no meio só para facilitar, porque estava sobrando aqui em casa mesmo, aí eu resolvi botar no meio, para não ficar tão marcado a caixa. Aí você vai colando o papel parede. Você vai precisar de um pouco de paciência, mas vai ficar lindo no final. Faz a sua aí na sua casa também, ainda dá tempo para o Natal. Vai no mercado, arruma 6 caixas, uma fita, compra papel parede que ainda dá tempo de chegar e arrasa, porque vai ficar uma decoração linda. Monta do seu jeito, como você acha mais legal. Pega o que tem do ano passado, vai montando, que o resultado vai ficar lindo. E toda lareira que se preza precisa de uma chaminé. Então, já comecei fazendo a chaminé também, porque ela deu um toque todo especial. Então, vai lá, pessoal, faz a sua lareira. Compra papel parede, ou faz de tijolinho, ou faz de isopor. Vamos montar a lareira para ficar linda com a decoração para o Natal.